Olá, meus parceiros e minhas parceiras, muito boa tarde aí a todos. Vamos aí aos palpites de reforço aí para PTV, também para PTN e Coruja no dia de hoje, né? Dia 19, hoje que é dia do cachorrão, dia do pavão, também o dia do urso, não é isso? Aqui de fora já veio o cachorrão aí na cabeça. A Cruzeta deu uns números, bom, pelo menos eu não ganhei nada, que eu joguei tudo atravessado. Deu os números da Cruzeta, deu algumas centenas, mas eu joguei tudo errado. Minhas viradinhas não foi boa. Ontem, tem que dar o parabéns aí às médicas aqui de Juiz de Fora, que ontem foi convidado aí 100 homens aí para poder fazer o exame de próstata aqui em Juiz de Fora. Eu também estava lá junto com a galera. Foi muito bom. Presença marcante aí dos homens aí, mostrando que você que tem mais de 40 anos aí, é importantíssimo aí fazer o exame de toque aí de próstata. E cada vez mais os homens aderindo aí a essa campanha boa aí, que é o Novembro Azul, né? E todo mundo aqui do bairro aqui, marcando presença lá. E o mais interessante de tudo que eu achei, foi que os 100 homens que estavam lá fazendo o exame de próstata, tudo foi com médica, tudo mulher. Então foi interessante, uma coisa assim, diferente, né? Tinha 8 médicas lá para fazer o exame aí, esse monte de homens. E muito bom. Foi chique. Gostei de ver a prontidão dos homens em fazer o exame. Sinal que os homens estão ficando conscientizados aí que realmente tem que fazer o exame, né? Então, parabéns aí a todas as médicas aqui do posto de saúde de Juiz de Fora, aqui de Santa Luzia, que fez o exame aí da galera. Beleza? Então vamos lá. Vamos lá ver o que aconteceu. Aqui, ó, deu para ganhar o grupinho do cachorro, deu cachorrão na cabeça aí com a 317. Então, 731 aí do camelo, 137 do coelho. Aqui dá uma 064 do leão, 764 aqui também do leão, 812 do burro, 519 aí do cachorrão, ou então a 591 do urso, que é o dia de hoje. Aqui, ó, 179 do peru, 917 do cachorro. Aqui, ó, repetiu a 261, então 126 do carneiro, 621 da cabritinha, cabra de novo aí na cabeça. Quem adora cabra é a minha amiga Sônia, né? 233 aí da cobra, aqui ó, 226 do carneiro, 549 aí do galo, então 945 aí do elefante, aqui dá uma 050 do galo, aqui ó, 151 do galo, 310 do burro, 922 da cabritinha, jacarezão bonito aí com 58, 850 do galo, 580 do peru, 388 do tigrão, 164 aí do leão, 520 aqui do cachorro, 780, tem gente aí com palpite no peru aí, 780 do peru, e aqui 913 da borboleta. Beleza. Então, de acordo aí com os resultados, eu vou de pavão com 76, viado com 93, carneiro com 27, elefante com 45 e cachorrão aí com 18. Então, pavão, viado, carneiro, elefante e cachorro. E essas daí são as centenas. Muito obrigado a todos aí pela interação do canal. Se você ainda não é inscrito no canal, te convido aí a se inscrever no canal. Na esquerda da tela aí você fica aí com o telefone aí do meu grande amigo Luan, da banca Estrela da Sorte. Tá aí alguns duques de dezena, também alguns ternos de grupo. E nas milhares, 0176 do pavão, 0493 do viado, 0627 aí do carneirão, 0045 do elefante e 4418 aí do cachorrão. Tempo agora, aqui tá chovendo bastante, agora deu uma tréguazinha, deu para fazer o vídeo aqui no terreiro, né? Bom. Então, ó, forte abraço a todos aí,
e boa sorte!